He said that he'd rather have anyone but you. Do you talk to Sherlock Holmes? I haven't seen him. Do you blame him? I don't blame him. I don't think about him. Minha flor, não me machuques. Minha dor, não me abuses assim. I killed his wife. Não tire mágoas. Tire mágoas de mim. Yes, you did. Meu amor, não me invadas com o teu olhar. Não me deixes aqui a gritar no meio do caminho, sozinho. Meu amor, I'm still falling. Não mais deixes escapar nenhum desejo. Teu olhar, shut up. Pecados proibidos, esquecidos, respirando. What to do? Do you? Oh, John. Meu amor, me faça acreditar que tudo é possível, pois eu temo que não amanheça se você se for. Oh, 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 oh. Respirando mais. You didn't kill Mary. Mary died saving your life. Her choice. Desse amor marginal eu vou. Minha flor, não mais deixe o azul dos dias nos calar, pois nesse mundo aguarde de valer a pena. I love you. Pequena. I love you.